Uma escola municipal foi invadida durante a madrugada dessa segunda-feira e teve vários monitores de computador e uma TV levados por criminosos. O crime foi registrado no bairro Gameleira, na cidade de Periquito. Alessandra Garcia e Hector Nascimento foram até o local e trazem os detalhes para a gente. Alessandra, por favor, boa tarde. Ei, Nico, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está conosco pelo Balanço Geral. Nico, nós estamos aqui na cidade de Periquito, no bairro Gameleira, onde fica a Escola Municipal Valdemiro Barreiro. E o que aconteceu? Nesta madrugada, a escola sofreu um furto. Foram levados 11 monitores de computador, monitores novos que estavam na caixa e também uma televisão de 50 polegadas. A gente está aqui com o sargento Eric, que está acompanhando essa ocorrência. Ele vai dar agora umas informações iniciais. Sargento, o que a gente tem de informação a respeito disso até agora? Houve algum arrombamento? Tem algum sinal de violência aqui patrimonial? Não, durante a madrugada... Provavelmente entraram pela janela da sala de reuniões dos professores e furtaram esses monitores, juntamente com essa TV. Alguma linha, algum suspeito até agora? Não, ainda não. A gente está fazendo alguns levantamentos para achar suspeito. A gente sabe que a escola aqui ela tem porteiro 24 horas, né? O que, que o porteiro alegou para que não tenha visto esse arrombamento, não, né? Esse furto? Sim, o vigia, ele alegou que fez a ronda normal e que não deparou com nada suspeito. Ele disse que o local que provavelmente entraram na janela, ele praticamente não tem iluminação, facilitando assim a ação do criminoso. Obrigada, sargento, pela sua entrevista. Nico, a gente vai trazer a reportagem completa ao longo da nossa programação, viu? De Periquito, Alessandra Garcia para o Balanço Geral. Obrigado, Alessandra. Obrigado aí ao Hector pelas imagens. Logo mais a reportagem completa no MG Record. Cabe um comentário, né? Vandalismo contra a escola. Não só vandalismo, mas nesse caso um furto, né? Furto. Furto qualificado, né? Que coisa, né? Destruir uma escola. Roubar coisa de escola.